corte. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Chicken. Good morning. Good morning. Guess what? We're leaving. Gonna get Julie out. How exciting. I'll see you in a few days, okay? Shall we pray? Okay, let's do. Protect mommy. She's at the hospital because we're gonna get Julie out with the help of the doctor. So I hope she's gonna be very fine. In the name of Jesus, amen. Amen, sweet. Look at the dia. Indo parir. Eu não filmei nada até agora porque eu tava com vontade de socar a cara dele. Oi, gente, tudo bem? Tamo de volta com um acessório novo. Com vocês. Quem é essa princesa, gente? Olha aqui, meu amor. Essa é uma bonequinha da mamãe. Voltei depois de um mês longe do canal, exatamente um mês. O último vídeo que eu postei aqui foi no dia do nascimento da Jolie. E, infelizmente, tive que sumir, né, por motivos de força maior. Não era a intenção dar essa pausa, mas quem me acompanha lá no Instagram viu por cima que eu tive um pós-parto muito complicado, né? Tudo que tinha que dar errado no pós-parto comigo deu. Mas, graças a Deus, já estou melhor, estou de volta e muito feliz de estar aqui com vocês novamente e poder dividir a minha experiência do meu parto. Eu tive um parto dos sonhos, foi muito especial, eu acabei entendendo no final o porquê foi cesárea, né? Então, vou dividir tudo com vocês e mostrar também que eu consegui filmar bastante coisas, então, sem mais demora, que já passou um mês, vamos lá. Resolvi fazer nesse formato, eu contando em detalhes pra vocês e filmando, porque se eu colocar só as filmagens aqui, vai passar muita coisa. E vocês sabem que eu gosto de falar, contar em detalhes, né? Então eu vou contando e jogando as imagens aí pra vocês verem, tá? Eu tive consulta com a minha médica no sábado, ela nasceu na segunda, dia 13. Eu tive consulta com a minha médica no sábado, dia 10. Na verdade, naquela semana eu vi a minha médica umas 4 vezes, né, na semana, e já tava decidido que se ela não viesse até segunda, dia 13, ela ia vir na marra, né? Então a gente marcou, deixou marcado uma cesárea pro dia 13 de julho, 10 dias antes do meu aniversário. E aí eu passei aquela madrugada de domingo pra segunda sofrendo, pra variar. Quem me acompanhou aqui viu que desde as 36 semanas eu já tava tendo os pródromos, né, que é aquela contração de treinamento, porém com dor. Então eu já tinha ido parar no hospital com falso alarme, né? E foi um mês naquela novela, dando indícios que ia vir, fingir que ia vir, eu não dormia de madrugada de dor. No dia 13 de julho, acordamos e fomos pro... Acordamos, né? Eu nem dormi. Com um monte de contração, mas a gente marcou a minha cesárea pra cedinho, acho que tava marcado pra 7h30, quando foi umas 3h30, 3h40, eu já vim aqui pro quarto de Jolie, fiz meu devocional, foi maravilhoso, assim, me conectei com Deus, foi aí que já começou, assim, o processo de eu entender o meu parto, porque estava acontecendo daquele jeito, porque foi incrível a conexão que eu tive com Deus, assim, momentos antes do parto dela, sabe? Fiz a minha devocional, que é a forma como eu mais amo começar o dia, então foi um momento muito marcante que eu tive com Deus ali, e aí era pra gente estar no hospital umas 6h30, mais ou menos, porque o meu parto era 7h30, então quando foi 5h50 eu estava na porta. Eu nem sou, assim, a pessoa mais pontual do mundo, né, mas eu falei, não, dia do nascimento da minha filha, já estava tudo arrumado, e o James, que é o oposto, uma pessoa super pontual, e tem todos os dias para se atrasar, nunca se atrasa, foi se atrasar bem no dia do parto, gente. Perdeu chave, não fez mal, não fez nada. Eu falei, meu Deus, tal puta. Filmei nada até agora porque eu tava com vontade de socar a cara dele, porque nunca atrasa. Sei que eu tava mó no mood, assim, relax. Cheguei no hospital já pé da vida, porque era pra gente estar lá umas 6h30, a gente chegou quase 7h. Cheguei na fila, tô lá esperando na recepção pra subir e tô vendo uma outra buchuda, né, me olhando de rabo de olho. A menina me olha, eu falei, oxi, que é isso? De repente ela pergunta, você é Renata? Eu falei, sou lá, eu te acompanho, não sei o que, minha cunhada, acho que era a cunhada dela, te acompanha também, vamos tirar uma foto, James, meu Deus, quais são as chances, né? E a menina era de Osasco ainda. Aí a gente subiu, eu subi, depois ela subiu na minha frente, a cesárea dela era antes da minha, né, que tava marcada dela também, e a gente ficou uma do lado da outra, gente, osasquense parindo junta na Austrália, quais são as chances? Nunca atrasa. Temos uma brasileira aqui, gente. Olha, desculpa, nem sabia, já vou filmando, desculpa. Desculpa.
completely different than Nick's flavor, do you think? Like, totally 100% different. You don't even look like you're in pain. No. Well, last night I was. But now you could have a latte and be quite happy. Yeah. Speaking of lattes, we should get one. I can't have anything. I can. Dude, you have to be with me on this one. Come up. You serious? I'm hungry. Algumas horas atrás eu tava urrando de dor de contração na cama e agora. Hoje ela sai. Não tem nem conversa. A gente tá no quarto de espera, né? Que é um quarto antes da gente ir pro centro cirúrgico. E tem uma osasquinha aqui do lado, vocês acreditam? A minha cesárea, que tava marcada pra 7h30, só foi acontecer meio-dia. Ela nasceu meio-dia e 20, porque chegaram mais duas mulheres. A brasileira que tava na minha frente foi. Eu era a segunda cesárea do dia. E aí, quando eu estava prestes aí, chegaram duas mulheres. Primeiro chegou uma, depois chegou outra, duas mulheres berrando, né, que estavam parindo ali numa cesárea de emergência, então eles foram empurrando meu parto pra mais tarde, então eu apaguei e descansei pra caramba. E aí, quando eu acordei, a minha médica, que era uma médica privada, né, particular, lembra que eu paguei por uma médica particular, mas eu tive a Jolie num hospital público, e aí ela falou, tá pronto, eu falei, tô prontíssima, eu tô me emocionando só de lembrar, assim, e aí ela falou, então levanta aí, eu fui andando, levantei e fui andando pra sala de cirurgia. Detalhe, eu estava extremamente calma, eu achei que eu ia ficar nervosa, eu achei que eu ia ficar ansiosa, mas eu estava a calma em pessoa, gente, e aí que o meu parto começa. Eu nunca ouvi a voz de Deus, né, eu já senti e sinto a presença do Espírito Santo, mas eu nunca ouvi, eu sei de relato de algumas pessoas, poucas pessoas, que já conseguiram ouvir a voz de Deus, né, de forma audível, mas eu nunca tinha passado por essa experiência. E naquele momento que eu fui caminhando para a sala, o James não estava comigo ainda, estava só a minha médica e eu, e a gente foi caminhando para a sala e eu consegui literalmente escutar a voz de Jesus. Eu tô aqui do teu lado, gente. É muito estranho contar isso, porque, tipo assim, eu não sei se eu... É difícil acreditar, sei lá. É difícil relatar umas coisas de Deus, porque é algo tão pessoal e só eu sei o que eu tava sentindo naquele momento, gente. E eu ouvi a voz de Deus, eu senti o Espírito Santo, né, fortemente a partir do momento que eu entrei naquela sala e eu ouvi aquela voz falando comigo, eu tô aqui do teu lado. Quem me acompanha aqui sabe o quanto eu lutei pelo parto normal, né? A Jolie tava numa posição que eles chamam de Frank Bridge, que é quando a cabeça e o pé do neném estão pra cima, né? Então, tanto a cabeça quanto o pé dela estavam aqui na minha costela e a bundinha lá embaixo. É, não dá pra ter parto normal dessa forma, né? Até dá, mas é muito, extremamente mais arriscado que uma cesárea, por exemplo. E a minha médica jamais faria nessa posição. Então eu tentei várias coisas nesse período aí, desde as 30 semanas, pra ela virar naturalmente, né? Tentei spinning babe, tentei acupuntura, tentei tudo que vocês podem imaginar. Eu tentei pra ela virar, ficar de cabeça pra baixo. Eu iniciei uma campanha com as minhas amigas também de oração. Então todos os dias, desde as 30 semanas, a gente começou a orar pra que ela virasse, né? Pra que, se fosse da vontade de Deus, ela virasse. E ela nem saiu do lugar, gente. Na verdade, ela entrou nessa posição nas 20 semanas. E desde as 20 semanas, nessa posição, ela ficou. Até que com 35 semanas, eu lembro certinho, com 35 semanas... eu senti o Espírito Santo falando no meu coração, muda a oração. Eu sei que algumas pessoas podem achar esse vídeo meio maluco, assim, como assim o Espírito Santo falou? Mas é aquela coisa da gente ficar sensível à voz do Espírito, né? E ele colocar paz nos nossos corações e na nossa mente com relação aos nossos pensamentos. E eu senti muito forte, assim, do Espírito Santo falando, muda a oração. Até que eu comecei a orar de forma diferente, até no grupo que a gente tava fazendo e orando, né? E aí eu mudei a minha oração, falei, Senhor, não importa como vai ser meu parto, eu só quero e eu só preciso que o Senhor esteja lá. Eu só preciso sentir a sua presença no momento do meu parto. Desde as 35 semanas, eu só orava assim. Eu só preciso sentir a tua presença na hora do meu parto. E naquele momento, gente, eu ouvi a voz dele falando pra mim. Eu tô aqui. Quando eu entrei naquela sala, eu só consegui ouvir aquela voz. Eu vim. Você não pediu pra eu vir?
Eu não enviei nem os anjos, eu vim pessoalmente. E eu comecei a chorar. A minha médica ficou assustada, né? Ela falou, calma, tá tudo bem. Eu falei, não, não se preocupa, eu tô chorando de felicidade. Nisso, o James não tava comigo ainda, porque eles só permitem que o pai entre, né? Depois que todo aquele procedimento de anestesia, que a anestesia já foi aplicada, que a mãe já tá deitada, tudo certinho pra cirurgia começar, é aí que eles permitem que o pai entre. E nisso, eu tava com o AirPod, né? Que é aquele headphone, fone de ouvido, sem fio, e ainda bem que eu me planejei dessa forma, gente, até isso o Espírito Santo conduziu. Por quê? Eles tinham rádio lá na sala de parto, porém não ia dar pra eu conectar, eles não tinham Bluetooth, né, não ia dar pra conectar o meu celular ao rádio da sala. E eu tinha feito uma playlist com 5 músicas, inclusive quem quiser escutar depois, o nome da playlist chama Jolie, né? E foram 5 músicas, eu fiz uma playlist pequena, porque eu sabia que meu parto ia ser cesárea, então eu fiz uma playlist com 5 músicas, porque eu queria que essas 5 músicas estivessem tocando no momento do parto dela. E aí eu conectei a música, e aí se eles tinham que falar alguma coisa relevante pra mim, eu só clicava assim, a música parava, e eu respondia a eles, depois voltava com a música. Gente, eu sei que quando o James entrou naquela sala, eu já tava no terceiro céu, eu não tava mais ali, gente, eu juro que eu não tava drogada, mas pelo contrário, eu estava extremamente lúcida, zero dor, né, completamente consciente, e eu tava assistindo o vídeo do meu parto, fui assistir ontem o vídeo do meu parto, porque meu computador tinha quebrado poucos dias antes da Jolie nascer. Eu olhei e vi o que vocês estão vendo, uma sala normal, falei, gente, eu não tava vendo isso. E eu juro que eu não tava drogada, eu estava completamente consciente, mas eu não tava ali, eu não vi essa sala. E é como se a equipe médica fosse anjos. Assim, eu não sei, eu posso ficar aqui uma hora tentando explicar pra vocês o que eu tava vendo naquela sala, eu não vou conseguir explicar, gente, mas é como se eu não tivesse ali, é como se o céu tivesse descido, a sala tava muito quentinha, e eu via muita luz, pra onde eu olhava, assim, eu via muita luz. A presença do Espírito Santo tomou conta daquela sala de uma forma... Oi, meu amor! É adulto, né? Latino. E eu senti a presença de Deus como eu nunca senti na minha vida, né? Então, quando o James entrou, eles deixaram a minha mão solta, né? O que eu não esperava, porque a gente geralmente vê cesárea e as mãos estão, assim, estiradas, né? Algumas mães até relatam que eles amarram os braços, né, e depois soltam pro bebê, pra você segurar o bebê, mas eles deixaram minha mão solta, colocaram um lencinho de papel pra eu enxugar minhas lágrimas, porque eu chorava muito, então vocês vão ver aí que eu tô enxugando meu rosto a todo tempo, porque eu só chorava. Eu achei isso muito engraçado, porque eu nunca vi em nenhum parto uma mãe com lencinho, né, enxugando as lágrimas ali numa cesárea. Isso, James que colocou o tripé ali pra filmar, né, deixou ali no cantinho, eu falei, James, você só tem um trabalho, querido, só um trabalho, só filma, deixa filmando ali, aí a gente levou o tripé e tal, e ele filmou tudo, assim. E ele ali do meu lado o tempo todo perguntando se eu tava bem, né, mas eu tava assim, gente, eu tava em outra dimensão, assim, eu tava muito conectada com o Espírito Santo. Eu lembro que nessa hora aí, tava tocando aquela música, eu vou colocar aí, porque eu nem vou monetizar esse vídeo, porque eu preciso que vocês escutem os louvores que estavam tocando, né, e nessa parte aí eu lembro que tava tocando... Now I can see your love is better than all the others that I've seen. I'm reading deep, all our goodness, your love and kindness to me. Vocês a experiência, o que eu tava sentindo naquele momento. Eu sei que eu nunca senti a presença de Deus tão viva,
assim, palpável como eu senti no meu parto. Ah, detalhe, eu não senti nada de dor, nem na anestesia, em nenhum momento do procedimento eu senti dor, nada. É, a equipe foi sensacional, os anestesistas. Tinha umas 12 pessoas no meu parto, mais ou menos, assim, era uma equipe bem grande. E o anestesista, ele tava de máscara, ele tinha aquele olho azul, né? Todo momento ele perguntava assim, tá tudo bem com você? Eu me senti extremamente bem cuidada, com uma equipe incrível, né, que me respeitou. Eu fiz o meu plano de parto todinho, e eles respeitaram cada processo que eu tinha colocado lá, porque mesmo uma cesárea, não é porque é cesárea, não é porque é uma cirurgia que não precisa ser humanizada, né? E no momento que ela chegou, na minha playlist estava tocando The Blessing, que é uma música que eu escutei durante a minha gravidez inteira. Foi praticamente a música da minha gravidez, tirando a música dela, né, que eu fiz pra ela, mas foi o louvor que eu praticamente todos os dias eu cantava com a mão na minha barriga, profetizando sobre a vida dela, sobre a vida do Nick. E tava tocando exatamente The Blessing no momento que ela nasceu. Eles abaixaram o pano e a gente viu ela. Eu chorava tanto, eu acho que eu nunca chorei tanto, eu chorava tanto que me faltou o ar, assim, começou a bloquear, porque eu ficava, tipo, de tanto que eu chorava, assim, foi muito emocionante. Foi só sobre o nascimento da minha filha, sabe? Foi muito mais, foi muito além do que isso, foi sobre tudo que aquele momento significava pra mim. A própria presença de Deus naquele lugar era sobre o sonho, né, que ele tinha colocado. Eu não sei se vocês pararam, mas eu coloquei ela no berço, ela já tá chegando, deixa eu pegar ela, retorno, ou não. Era sobre o sonho que Deus colocou no meu coração, primeiramente, de ter ela. Sobre todo o trajeto, né, toda a caminhada, até aquele momento do parto, né, tudo que eu passei, assim, até ela chegar, meu sonho de ter uma família, o amor de Deus por mim concretizado ali, vivo naquele parto, porque ele deixou claro pra mim, eu não enviei anjos, eu vim pessoalmente, e eu consegui sentir a presença dele como nunca na minha vida, naquele momento, né, e ali eu entendi o porquê ela não virou, o porquê o meu parto tinha que ser do jeito que foi, perfeito do jeito que foi, porque tinha que ser uma cesárea. Entendi que eu precisava estar ali 100% presente, sem dor, e conectada, sabe? Pra sentir a presença de Deus como eu senti. Coisa que em 33 anos, né, e praticamente uma vida como cristã, eu nunca senti, eu nunca vivi. Não que Deus não esteja presente no parto normal, tá, gente? Pelo amor de Deus, mas eu me conheço e Deus muito mais, né? Então Deus sabia que eu não ia conseguir sentir o que eu senti, sabe? Se o parto tivesse ocorrido de outra forma. No parto do Nick, que foi normal, eu tava em Nárnia, né? Tava completamente desconcentrado, já contei aqui pra vocês como foi. Então Deus sabia que se meu parto fosse de outra forma, eu não ia conseguir sentir o que eu senti, eu não ia conseguir ter a experiência que eu tive. E assim, não tinha, depois do parto, né, eu até perguntei pra médica, não teve razão nenhuma pela qual ela não virou, o cordão não tava amarrado no pescoço, nada, né? Ela simplesmente não virou porque Deus não quis. Ela tava extremamente alta, né, tanto que durante o parto eles tiveram até um trabalhão, porque ela tava muito, muito, muito em cima. Então eles tiveram que, literalmente, assim, cavar pra pegar ela, né? Eu tava até meio que balançando, assim, na mesa. Eu lembro que o James perguntava assim, meu Deus, você tá sentindo alguma coisa? E eu senti, de fato, né? Você não sente dor, mas você sente a sensação, né, de alguém cafuncando ali e tentando tirar alguma coisa de dentro de você. Então a sensação você sente, a dor não, mas a sensação eu senti. Mas eu tava assim, como eu falei pra vocês, eu tava muito conectada com Deus, com o Espírito Santo. Então assim, eu não consegui temer, nada daquilo me deixou com medo, me deixou ansiosa, nada do tipo. Assim, eu tava só na expectativa e vivendo de fato o momento, né, na expectativa dela vir. E aí logo que ela nasceu, ela veio pra mim, e aí eu comecei a escutar a música dela, começou a tocar logo em seguida, né, a música Jolie. E ali eu fiquei, gente, com ela. Ela veio direto pra mim e eles deixaram por 53 minutos, que foi, eu sei porque ficou gravando ali no
celular, né? E eles deixaram ela, em nenhum momento ela saiu de perto de mim. E ali nós ficamos. Ela veio perfeita, né? Com seus 2,9 kg, magrinha, porém esbelta. E longa, com 50 centímetros, né? No dia 13 de julho de 2020. E assim que ela já veio com o olhão aberto, arregalado. E foi muito assim, print, sabe? Ela ficou... Oi, meu amor. Ela ficou, gente, olhando pra mim o tempo todo. Ela não fechava o olho, assim. Ela já chegou com o olho regalado e a gente ficou se olhando por quase uma hora ali. Eu nem senti nada que eles estavam fazendo por baixo ali, porque foi muito especial, assim. Ela veio direto e ficou ali, né? Eu tentando aquecer ela, acalmar ela, conversando com ela. E ela olhando, assim, pra mim, né? Curiosa o tempo todo. Terminaram um procedimento em mim, eles falaram, tudo bem se a gente pegar ela pra pesar agora, depois de quase uma hora, né? Eles tinham feito os primeiros check-ups, né? Mas com ela em mim. Aí eles perguntaram se tudo bem levar ela, eu falei, tudo bem, ela, o James vai junto. E ali mesmo, não levaram pra outra sala, na mesma sala onde eu estava, eles já fizeram os primeiros check-ups, né? Mediram, pesaram e já me levaram de volta pra sala onde eu tava. Então a sala pré-operatório e pós-operatório eram a mesma, então eu fui indo e ela foi vindo logo atrás de mim, né? A gente não se desgrudou em nenhum momento. Ali na sala de recuperação, assim que a gente chegou, a midwife já pegou ela do bercinho e já colocou ela no meu peito, né? Já fez a primeira pega ali, né? Já me ensinando a pega correta, que isso aí é outra história. E já colocou ela no meu peito pra mamar logo em seguida. E ali mesmo ela já começou a sugar, ela sempre foi boa de boca. Já engordou bastante, inclusive, desde o parto, né? E ela já começou a sugar ali. E foi muito emocionante, porque o meu colostro, assim, a partir do momento que ela começou a mamar, já começou a descer. Fiquei super impactada, porque com o Nick não foi assim, né? O Nick teve parto normal e o meu colostro foi descer depois de 3 dias, né? E com ela eu esperava que ia acontecer a mesma coisa. Mas na hora ali, eu não sei se é porque... Eu tava muito feliz, né, gente? Não que no parto do Nick eu não tava, mas como eu falei, eu tava muito presente ali, então eu tava sentindo, assim, sei lá, todos os hormônios da felicidade, então talvez isso tenha contribuído também pro meu colostro descer super rápido. Quando eu olhei, assim, a boca dela já tava toda molhada, aí eu perguntei pra midwife, isso aqui é colostro? Ela, isso já tá cheio. Eu tirei, assim, já tava pingando, sabe? E eu fiquei super feliz. Dali a gente não se desgrudou em nenhum momento, né? Eu não fiquei naquela sala, obviamente. Eu filmei, vou liberando os vídeos pra vocês agora, né? Porque tinha que liberar numa sequência. Mas eu fiquei 4 dias no hospital e aí eu vou mostrar pra vocês como foi todo esse processo. Foi muito bom esses dias do hospital. Eu gravei tudo, gente. Gravei chegando em casa, gravei a reação do Nick, gravei as aulas que a gente tinha no hospital, teve primeiro banho, até a aula de amamentação teve tudo, assim. Foi um momento muito especial. Mas foi isso, meu parto foi, como eu falei, né, não foi só humanizado, foi algo sobrenatural, algo divino que eu vivi, e eu nunca vou esquecer essa experiência que eu tive com Deus, sou muito grata. A gente faz tantos planos, né, eu lembro que eu ficava sonhando na minha cabeça com o meu parto normal, como ia ser mágico, né, e quando a possibilidade da cesárea
surgiu, né, na nossa vida, eu fiquei tão triste, porque eu achei que ia ser um parto tão frio. Eu falei, poxa Deus, é meu último parto, não queria que fosse uma cirurgia, né, numa sala gelada, vai ser tão frio, uma coisa assim, simplesmente tirar a criança. E a partir do momento que eu mudei a minha oração, a vontade dele, que é sempre boa, perfeita e agradável, prevaleceu na minha vida, e ele me deu a melhor experiência de parto possível. Então entrega os seus sonhos, entrega toda a sua ansiedade para Deus, deixa ele cuidar, porque ele sabe de todas as coisas, para ele não existe tempo. Então o que você vai viver, ele já sabe. E eu tenho certeza que se você deposita a tua confiança nele, né, como um voto de confiança mesmo, sabendo que ele é um pai, como um pai amoroso, ele cuida de você, ele vai te dar o melhor. Ele vai superar todas as suas expectativas e o seu sonho, assim como foi o meu parto. Gente, eu nunca vou esquecer essa experiência na minha vida, e eu sou muito grata, porque Deus não precisava ser tão maravilhoso comigo, mas ele foi, ele é como sempre um pai de amor, um pai querido que cuida de mim e que me proporciona momentos tão incríveis, né? E eu sou muito feliz de não passar por essa terra cega do amor dele, né? Como muitos vêm e vão sem conhecer o verdadeiro amor de Jesus, né? Mas, enfim, gente, nem sei o que eu tô falando mais, mas é muito bom poder falar desse dia, que foi um dos dias mais incríveis da minha vida, sem dúvida, né? Não só pelo parto, mas por toda essa experiência, e tenho o privilégio de dividir aqui com vocês. Mas é isso, fica conectado aqui no canal, porque agora eu vou começar a soltar os vídeos que eu já tinha gravado. Gravei várias coisas aí que estão por vir, porque ainda tem muito testemunho, gente, porque depois eu fui do céu ao inferno, tá? Porque meu pós não foi nada fácil. Mas até o deserto que eu passei, né, no meu pós-parto, Deus não precisava me mostrar, mas ele me mostrou o porquê eu tinha que passar por aquilo. E eu vou dividir tudo com vocês, tá bom? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, clica no gostei, se inscreve no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo. Obrigada também por você que orou por mim, que tava preocupado comigo, né? Deus abençoe a vida de vocês, gente. Eu sei, tem muita gente aqui que tem um carinho muito especial por mim, pela minha família. E eu sou muito grata pela vida de vocês. E oro, né? Eu sempre oro por quem me segue aqui, né? Porque Deus também manda pessoas abençoadas. E não pessoas que venham tirar minha paz, né? E que Deus abençoe vocês de coração. Muito obrigada pelo carinho, viu? E é isso. Chega de falar que esse vídeo deve ter ficado enorme. Mas eu volto com mais vídeos em breve. Um beijo, fique com Deus. Tchau. Ela é a cara do Nick. Eu sei que vocês vão falar que não parece comigo, não sei o quê. Mas ela é a cara do Nick, e o Nick é a minha cara, gente. Então ela vai ficar a minha cara.